DJ! 45 segundos, nego. Segura aí, DJ, é a final, jacaré, bate palma! É a final, rapá! Com força, hein? Energia, hein? DJ! 45 segundos, DJ, bate palma, comunidade! É a final! Porque na Batalha do Passinho é assim, só tem vencedor. Mas hoje aqui é a hora de um vencedor. Peço licença a todos. Por favor, júri. Jurados! Jackson! Jackson, vencedor do palco Jacaré. Vamos, vamos, vamos. Cadê meus piquititinhos?